Moçambicano, moçambicana, meu nome sou Lil Wayne, estou aqui com novos talentos, estou aqui com Mike Liesa, Estrela Liliana. A pena é para Estrela Liliana cantar a nova música, música do momento, cenas boas, ok? Yes. You ok? Yes. How are you? I'm fine, thank you. Yeah, yeah. How are you? I'm fine, thanks, how are you? Yeah, yeah, ok? Understand you speaking? Yes. Understand you speaking? Yes. Yeah, ok. Então, antes de começar a cantar, primeiro tem que consumir Frozen. Hoje aqui não há brincadeira aqui, ok? Yes. É para consumir Frozen, Frozen, para ter power, para ter melodia, ok? Yes. Tá aqui. Frozen facilita a sua vida. Qual a mensagem que você deixa para todo mundo que não está consumindo Frozen? A mensagem que eu deixo para todo mundo que não está consumindo Frozen é que consumam Frozen porque é muito bom e ele ajuda-nos com a energia, okay, então é muito sabor. Ok, alright. Está aqui Frozen para ti. Hoje quero que você canta bem aqui. Ok? Yes. Primeiro vou abrir. Ou oh, abre, abre. É Frozen. Amostra lá, tá primeiro Frozen. Amostra. Amostra aqui. Frozen. Yeah. Abre, abre, consume. É para hoje cantar bem. E você também Frozen, em lata. Para ter melodia boa, viu? Ok. Eu vou levar de energia boa também. É, abre lá a sua vez, abre. Vamos lá fazer tchim-tchim. Vamos lá. Vamos lá fazer tchim-tchim. Vai. Um, dois, três. Aleluia! Amém. Você falta. Ah, vamos lá. One, two, three. Aleluia! Amém. E yeah, é sua vez. Consume, Frozen. Vamos lá. Você? Vamos lá fazer tchim-tchim. Um, dois, três. Tomar e começar. Vai, você aí. Ah, Estou a sentir. Ah, é, faz. Ah, toma, faz. Ah. Yeah, ok. Então, Estrela Liliana, é sua vez, como está a consumir Frozen. Amostra Frozen. Amostra. Amostra Frozen. Aqui na Zona Norte, moçambicano, moçambicana, nós estamos a consumir Frozen. Vamos lá, Liliana. One, two, three. Novo talento, let's go. Só Liliana. Aham. Só Liliana. Aham. Se queres curtir, aham, vem no Lili Wayne. Aham. Se queres ser nas boas, aham, vem no Lili Wayne. Aham. Se queres não tá, novidade. Não tá a cantar bem. Toma lá Frozen para ter melodia boa. Vamos lá. Toma, faz. Ah. Vamos lá. One, two, three. Novo talento, let's go. Só Liliana. Aham. Só Liliana. Aham. Se queres curtir, aham, vem no Lili Wayne. Uhum. Se queres cena de boas, uhum, vem no Lili Wayne. Então, aí, se queres cena de ouro, vem no Lili Wayne, ok? Yes. Toma Frozen primeiro. Faz. Você também aí. One, two, three. Let's go, novo talento. Só Liliana. Uhum. Só Liliana. Uhum. Se queres curtir. Tá, se... Quando tá a cantar, lápis aqui tem que lamber. Gingar, para me entregar as outras, ok? Yes. Gingar, só Liliana. A lambeira aqui assim, vai perder ter fama. Luanda, Portugal, Brasil, tá se assistindo, viu? Yes. One, two, three, novo talento, let's go. Só Liliana. Aham. Só Liliana. Aham. Se queres curtir, aham, vem no Lili Wayne. Aham. Se queres coisas boas, aham, vem no toma na primeiro Frozen, não está a vir bem. Não está a entrar bem, toma Frozen. Vamos. One, two, three. Novo talento, let's go. Só Liliana. Uh-huh. Só Liliana. Uh-huh. Se queres curtir, uh-huh, vem no Lili Wayne. Uh-huh. Se queres coisas boas, uh-huh, vem no Lili Wayne. Uh-huh. Se queres cenas boas, uh-huh, vem no Lili Wayne. Uh-huh. Se queres sapato de ouro, calça de ouro, cinto de ouro, tudo aqui tem. Vamos lá. One, two, three. Novo talento, let's go. Só Liliana. Quando canta, ginga. Vai perder ter fama. Não leva brincadeira. É TV, ouviu? A TV, iPhone, ok? Yes. iPhone, a TV, iPhone, ok? Yes. One, two, three. Novo talento, let's go. Só Liliana.
Vem no Lili Wayne. Se queres coisas boas, vem no Lili Wayne. Se queres novidades, vem no Lili Wayne. Se queres cinto de ouro, sapato de ouro, calça de ouro, calção de ouro, camisa de ouro, chinelo de ouro, tudo de ouro, vem no Lili Wayne. Toma na Frozen, continua outra vez, é trabalho isso, vai perder ter fama. Vou apanhar através desses trabalhos mesmo, ok? Trabalha? Vence. Quem trabalha? Vence. Então é sua vez, Liliana. Toma Frozen primeiro, todos vamos tomar Frozen. Vamos tomar Frozen, vamos, vamos. Estamos a tomar Frozen, então vou contar a estrela Liliana. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Solna, se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. No Lili Wayne. Se queres cinto de ouro, sapato de ouro, calça de ouro, camisa de ouro, calção de ouro, chinelo de ouro, tudo de ouro, vem no Lili Wayne. Da Canadá, vamos lançar essa música. Da Canadá, amanhã. Vamos lançar essa música de Estrela Liliana da Canadá. Primeiro, antes de lançar a música, vamos tomar Frozen, porque facilita a nossa vida. A mostra marca em cada pessoa. E a Frozen, que tá ali, tem sabor. Sim. Muito bem. Yes. É sua vez, Estrela Liliana. 1, 2, 3, let's go, novo talento. Só Liliana. Não tá vir bem. Vai perder ter fama. Chega em Portugal, Luanda, Brasil, Turquia, ok? Yes. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Lili, se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cenas boas, vem no Lili Wayne. Se queres novidades, vem no Lili Wayne. Se queres cena de ouro, vem no Lili Wayne. Então, se queres cena boa, vem no Lili Wayne, ok? Yes. You can? Yes. 1, 2, 3, novo talento, let's go. Se queres cena de ouro. Não, inicia. Só Liliana, you can? 1, 2, 3, novo talento, let's go. Só Liliana. Só Liliana. Se queres curtir, vem no Lili Wayne. Se queres cena boa. Pronto, descansa. Primeiro. Atenção, moçambicana. Apenas nós estamos a consumir Frozen aqui na Zona Norte. Que tal, está a sentir sabor Estrela Liliana? Sinto a sentir. Espera, então é vez do meu mais velho. Que tal, mais velho, está a sentir sabor? 100%. O que tal, meu mais velho? Ah, também. Então nós aqui estamos a viver através de Frozen. Facilita a nossa vida. Muito obrigado, Canimambo. Fecha a televisão.